Defensor de Direito BM de Eficiência, Russo Ministério Público, processa o escasso elemento SNI Tiro Deficiente Ida Iha Kovalima. Defensor de Direito BM de Eficiência, no assessor principal do assunto Inclusão Social, Gaspar Afonso, atua exigência, né? Relaciona o caso elemento Serviço Nacional de Inteligência, Tiro Deficiente Ida Iha Kovalima, no caso Toona e Ministério Público, mas Beto em Loron será o que é resultado. Caso não resista ao Ministério Público Suai e a Fulan Kotuk, mas Gaspar Afonso lamenta também a polícia no dar luto na Saunien, deve tu ir rolos, halau ni aknar a tu protege no assegura a comunidade, mas bem tiro fali povo que deficiente ida. Lá comprou-me a tu taca na lantamba e tu vou tirar a tene. E em 2016, 3 de agosto, é uma deficiência mental ida de uma reta, tiro-se oknombalo, torre em Loron, suspeito nem livre, a milha tene batone. Tamba, família vítima lá é que bid a tubuca da alma justiça. Da maneira que, quando o enhira acontece, vai mangal em Cipriano, ao toque da maneira, fatem, ou de coragem. E lá, ouça tu contra a maneira, mas vê, a tu exige de que atac, baseava e tinha artigo fundamental, artigo 16, que atac, igualdade universal, a linha primeiro de emoto de reunião em Janessa, a linha segunda de tratamento na areia, raça, cor, étnico, físico, mental, então, o que não é bem malo, nem é tem cima, sanção, nem é bem aqui. No dar defensor direito BM ou deficiência, Gaspar Afonso se acompanha na fatin caso, né, tô vítima, retan, nha direito, ba, lialos. How se na fatin acompanha, tô retan, nha direito, anessan, vítima. How exige família agora, né, registora, e a Ministério Público, Covalima, e how se, custo seria no more, registro e Ministério Público Covalima. Quando ia primeiro interrogativo, quando ia Sidan Ruma, ao se alerta ba Itabocheira to acompanha. Antes né, Comandante Geral Polícia Nacional Timor Leste, Comissário Geral Henrique da Costa Ateten, caso refere e ao processo de investigação, mas beto em Loron, se dá o que é resultado. Luciano Amaral, Alerto Ximenes, GMN.